Eu sou o próximo. Devemos ficar juntos por alguns dias, que serão os últimos de suas vidas miseráveis. Mais juntos do que se eu fosse a vadia que os colocou nesse mundo. Eu não paguei um bom dinheiro pela companhia de vocês. Paguei para poder lucrar com a sua morte. E como a mãe de vocês estava lá no início, eu estarei lá no final. E quando vocês morrerem, vão morrer, a transição de vocês será o som de... gladiadores. Eu saúdo. Vermelho! Amarelo! Amarelo.